Olá a todos do JF Serviço. Fábio Melo aqui mais uma vez, fazendo um vídeo para vocês. Gente, e hoje o vídeo é barulho ao pisar no freio, né? Existem várias coisas que pode ser, entendeu, gente? Mas hoje vamos focar aqui na pastilha. O que é que acontece aqui, gente? Aqui, ó, nesse que a gente vai focar hoje da pastilha, acontece que a pastilha, tanto essa aqui quanto a outra, que é essa que tá aqui, ó, já desmontei aqui, como vocês estão vendo. Para não demorar o vídeo, já estou mostrando desmontado, não a desmontagem. Então, deixa eu botar para cá para vocês reparar, ó. Vocês reparar, gente, ó, essa parte aqui, ó, tá com quina. Mesma coisa a parte de baixo, tá vendo? Tá com quina. A gente tem que quebrar essa quina, entendeu? A mesma coisa a outra aqui, ó. Vou mostrar a outra aqui, ó. Essa daqui tá um pouco feita, mas mesmo assim não ajuda, entendeu? A de baixo também, ó. Por quê? Porque fica encostando aqui, ó, gente. Fica encostando nessa parte do disco, ó. Se vocês verem, ó, chega a estar fundo aqui, ó. Mesma coisa aqui, ó, também. Então aquela parte das pastilhas fica encostando aqui. E pelo menos aqui, né, em Recife, Pernambuco, tá em tempo de chuva. Então quando chove, gente, vai muita sujeira por essa parte aqui, entendeu? Que fica entre a pastilha e o disco. Então justamente aí é onde fica fazendo barulho ao você pisar no freio, tipo um apito, entendeu? Então, independente desse carro aqui, que é uma Duster, independente de carro, independente de motor, qualquer pastilha pode estar fazendo isso, gente. Então é só desmontar e tá quebrando essa esquina. Aí você me pergunta, como é que quebra essa esquina? Gente, eu normalmente eu vou no esmeril, né, e quebro ela. Mas como eu tô na rua, quando eu tô na rua eu faço aqui, ó, gente. Eu passo aqui no chão mesmo. Eu tô no asfalto aqui, ó. Ó. Faço isso aqui, ó. Entendeu? E já vai quebrando aqui, ó. Já vai quebrando, gente. Vocês viram? Já vai quebrando aqui, na mesma cor do outro lado. Beleza, gente? Sem esquecer, antes de acabar o vídeo, né, dá aquele like, se inscreve aí no canal. Você se inscrevendo no canal, você vai estar ajudando bastante, né, o canal para estar crescendo e cada vez mais para estar fazendo vídeo para vocês. Beleza, gente? E o vídeo é esse, gente, rapidinho, prático. Até o próximo vídeo e fiquem com Deus.